telespectador amigo, um grande abraço. Estamos chegando com o programa BH Esportes, aquele de sempre. Estamos sempre aqui de segunda a sábado, meio-dia. Sábado, meio-dia. Olha, o que a gente vai falar aqui hoje? Daquele jogo que aconteceu ontem, no Mineirão, onde o Cruzeiro passou pelo Palmeiras, já botou a mão em 20 milhões, mas poderá botar em 50. Ele não quer os 20, quer os 50. Corinthians passou pelo Flamengo. Eu vou continuar mantendo aquilo que eu venho dizendo há muito tempo. A decisão da Copa do Brasil foi ontem. Foi ontem no Mineirão. Ontem foi a decisão. Ontem saiu o campeão da Copa do Brasil. Saiu. Eu respeito o Corinthians pela tradição, pelo que ele representa, o grande clássico que é Cruzeiro-Corinthians, Corinthians-Cruzeiro, mas o Corinthians não tem time. Não tem time e nem técnico. Não tem time e não tem técnico para ganhar do Cruzeiro. Só se Deus ajudar. Só se Deus ajudar. Se Deus ajudar ou se o Corinthians botar o coração na boca e a coisa fluir só para o lado da garra, da vontade e conseguir ultrapassar a técnica, toda a condição que tem o Cruzeiro hoje para virar campeão, o Corinthians. Então, eu acho, repito, a decisão da competição foi ontem. Agora, ela tem que ser disputada no dia 10, quarta-feira, 21h45, Mineirão, e no dia 17, também quarta-feira, 21h45, no Itaquerão, lá em São Paulo. Tomara que a gente tenha dois grandes jogos dignos de uma grande competição que tem uma baita premiação. Tomara. Quanto ao jogo de ontem, eu fiquei surpreso com relação ao Palmeiras. Eu esperava muito mais do Palmeiras. Muito mais. Palmeiras, na minha opinião, exerceu o seu direito de brigar pela vitória durante 8 minutos, só, mais nada, no primeiro tempo. Depois o Cruzeiro controlou o jogo no primeiro tempo, engoliu o Palmeiras no primeiro tempo, fez 1 a 0, podia ter feito até mais. Engoliu o Palmeiras, foi muito melhor do que o Palmeiras, na minha opinião, muito melhor do que o Palmeiras. Virou o segundo tempo, aquele gol do Felipe Melo, uma cobrança de escanteio, um escanteio catimbado, foi, não foi, mas a cobrança do Dudu foi perfeita e o Felipe Melo apareceu e de cabeça disputou com o Dedé e acabou fazendo o gol de empate. Ali, o que era esperado, e todo mundo já sabia, é que o Palmeiras ia se mandar, sem que nem praque, de qualquer jeito, de qualquer maneira, do jeito que desse, para cima do Cruzeiro. Seria também uma grande oportunidade, era só encaixar um contra-ataque. Encaixar, o Cruzeiro encaixou, mas não conseguiu finalizar. O Rafinha teve uma bola, no segundo, no primeiro tempo, não sei se você se lembra, ele recebeu do Thiago Neves, e ele entrou pela área, do lado esquerdo do ataque do Cruzeiro, na saída do... Olha, ou tocar pro Thiago Neves, ou fazer o gol. O Rafinha deu um traquezinho na bola, mas isso tudo isso acontece, são coisas de um grande jogo. O juiz não precisou do árbitro de vídeo, do VAR. A atuação dele não foi nenhuma brastemp, mas foi uma atuação normal para mim. Não prejudicou nem a Cruzeiro, nem a Palmeiras. O Filipão em São Paulo, lá em São Paulo, está falando que o VAR tirou o título dele. Não sabia. Eu não sabia que o VAR tirou o título. O VAR tirou o título do Palmeiras. É o que ele está falando lá. Tirou o título do Palmeiras. E outra bobagem do Filipão, que está muito velho para fazer essas coisas. Na saída... Depois do jogo, aquela confusão generalizada. Quem foi o autor dela? Quem é que começou? Aquele babaca mau caráter do Felipe Melo. Ele que começou tudo. E o Sassá entra O Sassá... Ela até separou a briga. Não, eu vi o Felipe Melo partir. Na hora que ele terminou o jogo, ele partiu para cima, não estou lembrado de um jogador do Cruzeiro. Você chegou a ver pela televisão ou você só viu no estádio? Não, eu vi lá no campo. Então depois você tem que rever. Eu vou ver porque agora. Você está sendo injusto. O Felipe Melo estava inocente no lance. Ele estava parado, dois, o Léo fez uma falta muito dura, né? Subiu, ele estava de costas. Ele até assustou, a hora que o árbitro acabou o jogo, ele virou pro Léo, só que ele viu, cumprimentou, aí veio todo mundo e ele começou a tentar separar. Então vamos ver. Está sendo injusto. Mas aqui, eu não retiro nada do que eu falei, não com o lance, que o Eduardo está falando, que não foi do jeito que eu falei, mas do babaca mau caráter, ele continua sendo. Porque ele consegue estragar tudo que ele participa. Consegue. E fez o gol do Palmeiras, aliás, um bonito gol. Um bonito gol. E o Sassá entrou como um bobo alegre. Um bobo alegre, que a diretoria do Cruzeiro não deve passar a mão. Não deve. Mete a mão no bolso dele. Mas mete para valer, com força. Mete, não é tirado. Ó, você tá fora do time, não sei, nada disso. Vai treinar e jogar normalmente quando puder. Mas mete a mão no bolso, mete com força. Porque ele foi lá na linha de fundo dar uma porrada no Mike. Ele foi lá. Lá na linha de fundo, todo mundo tentando segurar e ele foi lá. Bobo, bobo. Prejudicou muito o Cruzeiro nas finais. Porque o Mano tem no Sassá uma grande opção e não terá para o primeiro jogo. Mete a mão no bolso dele. Mas aqui, é sem pena. É sem pena. Mete a mão no... Vê até onde a justiça permite, a justiça esportiva... permite, até onde permite, e enfia a mão no bolso dele. E não dá para caixinha de jogador, não. Esse negócio de caixinha de jogador é outra idiotice. Não é caixinha, não. Distribui para uma ONG, para um asilo, para um orfanato, mas metam a mão no bolso dele. Eu não sei se pode, se não pode, se é legal, se não é legal. Se não for legal, dê a ele uma punição legal. Mas se for legal, enfia a mão no bolso dele. E aí ele sente. Aí ele sente. Da burrice, da idiotice que ele fez ontem, depois que o jogo tinha acabado. Ele vai tomar um gancho. Depois de... Claro que vai. E que eu estava falando do Filipão, quando desceu, ele discutindo com os jogadores do Cruzeiro, reservas do Cruzeiro, descendo, porque os titulares ficaram comemorando lá em cima, alguns. Domingo vocês vão lá. Domingo vocês vão lá. Domingo vocês vão lá. Filipão, e vão vencer o seu time outra vez. Vencer ou empatar, o que for, e os reservas do Cruzeiro vão lá e vão te atropelar outra vez. Vão te atropelar, porque o Palmeiras, esse grande time do Brasil aí, ó, esse grande time que na hora que chega no apoio pintou o campeão brasileiro. Gente, se o campeonato brasileiro está nivelado por baixo, e o Palmeiras faz parte com força desse nivelamento por baixo. O Palmeiras tem um time... brigador, brigador. A estrela do meio de campo do Palmeiras é o Moisés, que esteve aqui no América. Bom jogador, a estrela. A zaga do Palmeiras tem há 433 mil anos, como tem o Atlético. Fraca. Um jogador experiente, que é bom, sabe jogar. Também passou por aqui, o Dracena. É limitado. Né? Os dois laterais direitos do Palmeiras, eles foram titulares. Um do Cruzeiro, outro do Atlético, por aqui. Marcos Rocha e Mike. Não é isso? O Dudu teve aqui, o começo dele foi um começo no Cruzeiro. Tá lá no Palmeiras. Tem mais. Tinham 6 ontem. Tem um monte, o bigode lá, o William. O William do bigode. Tinham 6 que passaram. O que eu estou dizendo que quando eu falo, o elenco do Cruzeiro é melhor que o do Palmeiras e o do Palmeiras é o elenco mais caro. Estou dizendo. Por que o Mike foi para lá? Porque o Cruzeiro abriu mão do Mike. Por que o Egídio veio para cá? Peraí. O Atlético abriu mão do Marcos Rocha. Abriu mão do Marcos Rocha. Por que o William foi para lá? O William do bigode. Eu estou dizendo, quantos jogadores do Palmeiras tinham no Cruzeiro ontem? Ah, tinha um monte do Cruzeiro. Um monte foi do Palmeiras. Por que o Robinho veio para cá? Porque o Palmeiras abriu mão dele. Mas eu estou... Por que o Egídio veio para cá? Mas eu estou dizendo, a estrela do meio de campo do Palmeiras era do América. Isso é bobagem. Era do... Não, não é. Eu continuo com a minha opinião. Continuo a opinião dizendo que o Palmeiras não é nada disso que a grande maioria fala. Nada. Na minha opinião. Na minha opinião, o reserva do Cruzeiro, domingo, tem condição de chegar lá e outra vez, a última vez que o Palmeiras ganhou do Cruzeiro com a diferença de 2 gols, decidindo alguma coisa, foi em 1930. Você era nascido? Não? Não lembro, acho que não. 1930. Então não é nada disso. Isso era palestra ainda. É porque a mania de enaltecer o que não é nosso, e quando você faz brincadeira, você brinca com um companheiro de bancada. O caso do Denilson, por exemplo, tem muita coisa. O Denilson estava brincando com os companheiros, fazendo uma zoação sadia, entendeu? Sadia, brincando no programa de televisão, que tem uma característica, que é uma característica de brincadeira, assim, não tem nada de ofender o Cruzeiro. E o Cruzeiro depois brincou com ele no vestiário da mesma forma. Os jogadores brincaram com ele da mesma forma. Então foi um jogo, eu gostei do jogo, mas gostei muito mais do Cruzeiro. O Palmeiras está no lugar dele na Copa do Brasil. Na minha opinião, o Palmeiras está no lugar dele na Copa do Brasil. Ou seja, já foi, já era, só o ano que vem. Copa do Brasil. O Palmeiras tem brasileiro, que ele está bem vivo, e tem Libertadores, que está bem vivo. Bem vivo. O Cruzeiro tem brasileiro, que está muito difícil o Cruzeiro conseguir uma posição que ele quer. Ele quer tentar a Libertadores. Ele ganhando a Copa do Brasil já está dentro. Ele já alivia mais. Já alivia mais. E tem a Libertadores, que é totalmente complicado. Complicado para o Cruzeiro a sequência pela vantagem do Boca. Não tem nada perdido, nada impossível. Nota destoante: a briga da torcida do Palmeiras com segurança da Minas Arena, que não tem poder de polícia e não estão bem preparados para aquilo, não estão bem treinados para aquilo. A lerdeza da polícia militar demorou para chegar, depois o pau tinha quebrado, tinha gente quase morrendo. Chegou a polícia militar, a nota destoante, na minha opinião. E lá embaixo, na tribuna, briga de torcedores do Cruzeiro com os seguranças da Minas Arena. Foi isso que eu achei que distorce. E sobre isso, Eduardo Panzi, Luiz Carlos Gomes, o nosso presidente, nós vamos conversar com você a partir de agora. Nós vamos a um pequeno intervalo e a gente volta com o BH Sport. Tchau. Não tem saída. Mas eles não têm para onde ir, porque o poder está nas nossas mãos. Então vem, é só dar um passo. Vem, não precisa pegar senha. A gente vai para onde quiser e não tem que pagar para ver. Nossa verdade não vai mudar. Só vem, essa revolução é nossa! vida ficam para sempre. Conte sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Muito bem, nós estamos de volta com o programa BH Esportes, o seu programa de todos os dias. Obrigado pela sua companhia, que é sempre uma grande alegria. Agora nós vamos colocar aqui o nosso Luiz Carlos Gomes, o nosso Eduardo Panzi e você, telespectador, pelo WhatsApp. Liga para cá, participa com a gente, dê a sua opinião. Você vai ter 30 segundos para dar a sua opinião, falar o que você quiser, dentro de um respeito mútuo, lado a lado. Colocar o seu time, o que você quer, pode fazer quantas críticas você quiser ao programa, a mim, fazer elogios, problema zero. Problema zero. A gente quer a sua participação, ok? Então, presidente, o jogo de ontem, para mim, deu o normal. Para mim, saiu o campeão. A competição está decidida, na minha opinião. O Corinthians não tem condição de levar essa. Eu entendo assim. A menos que entre o sobrenatural de Almeida em campo. E o resultado ontem, para mim, absolutamente justo. Se tivesse que ter um vencedor, teria que ser o Cruzeiro. Se tivesse que ter um vencedor, teria que ser o Cruzeiro. Resultado justíssimo. A eliminação do Palmeiras justíssima, porque ficou melhor. É evidente, o Cruzeiro ganhou no primeiro jogo. Aquele 1 a 0, né? Já saiu de lá com 1 a 0. Ontem o Cruzeiro jogou da maneira que o Cruzeiro vem jogando, de uma forma até inteligente, que o nível tá muito igualado, né? Não tem ninguém tão melhor do que o outro nesse campeonato. A briga que eu falo, no bom sentido, dos dois treinadores, mudando taticamente o jogo, puxando o jogador de direita para esquerda, de esquerda para direita, ao mesmo tempo levando para lá e para cá. Foi bom. Foi um bom jogo. O Cruzeiro fez o que ele vem fazendo o ano inteiro. Ele tá ali, ele fica naquela de marca do meio de campo para trás ali, né? De vez em quando dá uma escapada, vai lá, faz um gol, ou empata ou ganha o jogo. Ganhou lá em São Paulo, do Palmeiras, ganhou 1 a 0. Ontem empatou, está classificado. Agora tem dúvida nas finais, tem dúvida. Porque não é tão melhor, não tem um time tão melhor do que o outro ainda. O Cruzeiro não é tão melhor do que o Corinthians também. Não é? Até porque o Corinthians ganhou do Cruzeiro. E a decisão vai ser lá em São Paulo. Você fala o Cruzeiro, você acha que tem que ganhar o jogo aqui, bem. Você acha que o Cruzeiro não é melhor que o Corinthians? Eu acho que o Cruzeiro não é melhor do que o Corinthians, nem o Corinthians é melhor do que o Cruzeiro. Acho que é muito igual. Aliás, não tem time nenhum melhor do que o outro nesse Campeonato Brasileiro. Qual time que é melhor do que o outro? Eu acho que tem times superiores. Eu acho o Cruzeiro melhor que o Corinthians. Eu acho o Cruzeiro favorito para a final. Tecnicamente é melhor. Mas na final de mata-mata acontece aquilo que a gente sempre fala, né? Quando dois grandes se encontram, aí tem o peso da camisa, a tradição, são duas torcidas gigantes, tem o fator casa. Essa final a coisa vai se inverter. Pela primeira vez o Cruzeiro começa como mandante e ele vai decidir na casa do adversário. É uma situação totalmente diferente do que vem acontecendo com o Cruzeiro nas últimas decisões. Mas talvez possa ser até melhor, né? Que ele passou aperto aqui, ele foi classificando, passando aperto. Ele perdeu para Flamengo, ele perdeu para Santos. Decisão, Luiz, são 180 minutos, né? O primeiro jogo ele diz muito. Mas eu acho o Cruzeiro melhor que o Corinthians. Eu acho que o Cruzeiro tem um time melhor, acho que o Cruzeiro é um time mais bem treinado, acho que o Cruzeiro tem um elenco melhor. Se fosse para apostar ali, você vai ter que apostar. Eu apostaria no Cruzeiro. Mas a coisa fica meio igual. A coisa se iguala quando é mata-mata. Uma noite ruim, você pode perder tudo, como aconteceu na Argentina. Que tem o Boca e o Cruzeiro, que são dois times parecidos em termos de qualidade. Uma noite ruim do Cruzeiro, 2 a 0 Boca, e aí? Interessante, a não ser que mude alguma coisa, mas a maneira de jogar do Corinthians e do Cruzeiro é muito parecido. Não é muito parecido? Eles ficam ali na boca de espera, né? Fica ali. Outra situação diferente, o Cruzeiro, ele vai ter a bola. O Cruzeiro costuma dar a bola para o adversário e esperar, e tem um contra-ataque forte. O time do Corinthians, se o Cruzeiro der a bola para o Corinthians, ele vai ficar tocando. Ainda mais porque o primeiro jogo é aqui. Ele não vai Ele vai ficar na dele. Então é um jogo diferente, característica diferente. O Corinthians também joga dessa maneira. Mas eu acho o Cruzeiro melhor que o Corinthians. E eu acho o Cruzeiro favorito. Não resta dúvida que até mais entrosado, né? O Corinthians mudou demais. A gente começou a falar da final. Eu queria mais ouvir a que passou ontem. Ontem? Para depois pular para a final. Definido, empatou o jogo. Eu acho que quando a gente fala de Cruzeiro e Corinthians, como é que eu vou botar Cruzeiro e Palmeiras? O Cruzeiro foi melhor. Eu acho que o jogo de ontem foi ruim. O jogo foi ruim, a gente teve uma finalização de cada lado praticamente. Um chute do Palmeiras, do Moisés, fora da área, uma defesa do Fábio. E o Everton pouco trabalhou também, ó, a cabeçada do Dedé, que ele defendeu até de cara. Fora isso, os times criaram pouco, mas porque o Cruzeiro jogou de forma inteligente. O Cruzeiro controlou o jogo todo, obrigou o Palmeiras a jogar com bola longa, lançamento, chutão, cruzamento, porque a especialidade do Mano, que é a primeira linha defensiva, né, os dois laterais e os dois zagueiros, o Palmeiras não conseguiu passar. Fez o gol numa cobrança de bola parada, de escanteio. Fora isso, o Palmeiras não finalizou de dentro da área, pouco incomodou o Fábio. Ontem o Fábio não precisou ser o Fábio, como a gente viu em outros jogos, confronto contra o Santos. Naquela saída do Antônio Carlos, eu preciso. Ah, mas ali a bola era muito mais dele. Confronto contra o Santos, contra o Flamengo, que ele fez grandes defesas, ontem não precisou. Porque o Palmeiras não teve bem e o Cruzeiro não deixou o Palmeiras estar bem. E as mexidas do Mano Menezes, o Mano é muito coerente, né? Eu comentei o jogo do Cruzeiro no final de semana contra o Santos e ele fez uma alteração no intervalo, colocando o Robinho, que eu acho que ele nem queria aproveitar, mas acabou aproveitando, dizendo que sentiu que o Cruzeiro não consegue jogar sem um armador, que ele começou o jogo com o Sobs no meio e voltou para o segundo tempo com o Robinho. E ontem, quando ele tirou o Thiago Neves e o Robinho, muita gente assustou, né, com Bruno Silva e Manquejo, mas o Manquejo foi exatamente porque ele precisava ter um ou outro armador, que ele tirou os dois. Então ele foi muito coerente, as alterações dele deram certo, e eu não gostei das alterações do Filipão. Acho que o Filipão abriu mão muito cedo de jogar tocando, chegando por baixo. Ele colocou o Daverson, colocou o Guerra, que jogou muito mal, está voltando de lesão o Guerra, e o Daverson ele entra para esse jogo longo de chutão, acabou facilitando a vida do Cruzeiro, e o Cruzeiro foi levando. Foi levando, cozinhando o Palmeiras. E eu concordo com o Afonso, classificou de forma merecida, porque você tem que somar os dois confrontos. O Cruzeiro foi melhor aqui e lá foi mais competente, acabou fazendo 1 a 0. E ele mereceu. Fundamental, né? 1 a 0 lá foi fundamental. Eu acho que foi ontem, no Mineirão, foi o jogo mais tranquilo para o Cruzeiro desses jogos decisivos no Mineirão. Foi mais tranquilo que o jogo contra o Flamengo, contra o Santos, talvez até contra o próprio Atlético Paranaense. Ontem o Cruzeiro controlou muito o jogo. É claro que o torcedor que está no estádio, vendo pela televisão, ele... É claro que ele fica apreensivo, né? Está acabando o jogo, um gol do Palmeiras leva para os pênaltis, ele sofre. Mas para quem está vendo o jogo ali, analisando, olhando a parte tática da partida, com mais frieza, em momento algum a gente ficava preocupado com o Palmeiras, porque não demonstrava nada. O Cruzeiro é um time muito bem treinado. Essa bola aí que eu... Tem uma zaga... Reclamou, bateu no cotovelo, Léo. Tem uma zaga extraordinária. Foi nada. Né? A zaga do Cruzeiro certamente é a melhor que tem no Brasil. O Léo e o Dedé. E tem um goleiro extraordinário. Você passar por essa zaga e ainda conseguir passar pelo Fábio é muito complicado, né? Então se vê que o Cruzeiro realmente é um time bem treinado, um time que sabe o que vai fazer durante o jogo inteiro, né? E fica julgando o que a gente costuma dizer, quase por uma bola, né? Por uma oportunidade. E ela surgiu no jogo de ontem. O Marcos fez o gol, depois levou o empate, mas na verdade ele já tinha vantagem do jogo e está classificado. Acho que agora tem a briga aí, ó. Pois é, o mais estranho de tudo, que o jogo foi até muito tranquilo, né? Durante o jogo não teve muita violência, não teve tanta falta, não teve... Ah lá, lá no final do jogo que houve essa encrenca aí, ó. Entendeu? Lá no final, segundo o árbitro, tinha até terminado a partida. O Léo vai para cima do Felipe Melo de uma forma estranha. O Felipe Melo tira a satisfação e vira, ó. E vira e vai embora. Só que a informação que eu tenho é a informação lá de dentro, até de um jogador do Cruzeiro. Aí não é opinião de ter visto, não. É informação de um jogador do Cruzeiro que contou para um repórter que me passou. Esse problema aí começou no primeiro tempo, num lance do Borja com o Dedé. Olha lá. Ele quase atravessou o dedo. Eu estou dando uma informação importante aqui, gente. Esse problema aí dessa confusão começou no primeiro tempo, no lance do Borja com o Dedé, que o Borja foi amarelado, que o Lucas Romero chega para tirar a satisfação, o Borja empurra o Romero, ele cai, o árbitro dá um amarelo. E ali o Diogo Barbosa foi lá, o Borja também juraram o Romero. E foi o jogo inteiro desse jeito. A hora que acabou o jogo, eles aproveitaram essa confusão ali no meio de campo, o Borja invadiu o campo, todos foram tirar a satisfação com o Romero. E aí a confusão começou. Então isso começou no primeiro tempo dentro do campo. Que na verdade não tem nada começou a ver errado, com esse lance tempo, segundo do... tempo, final do jogo. Começou errado. Não tem que ter, ó. O Cruzeiro não tinha que entrar nisso não. Eu também acho. Não tinha que entrar nisso não. Palmeiras é que começou a confusão porque está fora. Palmeiras está eliminado, Palmeiras já era na Copa do Brasil. O Cruzeiro está nela. Está na competição. Não, e ali o jogo aí ele foi empurrar o... Olha lá. Aí o Léo foi calmo, foi sem querer. O time do Palmeiras está acostumado a fazer isso mesmo. O time do Palmeiras está acostumado a quebrar o pau, a bater, a bater. O time do Palmeiras é acostumado a não perder. E quando perde, bate. Bate. Para isso ele tem um professor chamado Felipe Melo. E vem de fora, vem de dentro. O time do Palmeiras está acostumado a bater. Acostumado a bater. Não está acostumado a apanhar, não. É, mas eu acho que o personagem principal aí é o Sassá, né? O Sassá foi o de pior nessa briga toda. O Sassá vai tomar um gancho aí. Vai. Isso é uma bobagem meio danada, complicado, né? Pegar o Mike, inclusive, que teve aqui. O Mike é um cara legal. O Mike estava até fora da briga, me parece. Pois é. Estava lá na linha de fundo. É, o Diogo Barbosa foi outro que criou confusão também. Mas isso aí nessa hora não tem certo nem errado, né, gente? Tá todo mundo errado. Não adianta ficar querendo puxar a sardinha para um lado, não. Tá todo mundo errado. Uma coisa triste, porque... jogo terminado, né? Não estava disputando mais nada. O jogo já tinha acabado. Cruzeiro classificado. E o Cruzeiro não precisava ter entrado, né? O Sassá não precisava ter entrado na confusão, não era com ele. Então... deve ter tido uma conversa muito séria, deve ter um xingamento lá entre eles muito sério. É, mas o Cruzeiro... Quem levou a pior foi o Cruzeiro. Quem levou a pior foi o Cruzeiro. Porque o Mike vai estar suspenso e a outra Copa do Brasil. Não, mas o Mike já tem reserva lá no time. Não é, ele tem jogado titular, mas o Sassá, por exemplo, que ontem entrou muito bem, está fora da final. Não vai jogar. Está fora do primeiro jogo. É, vai estar do segundo também, vai tomar gancho. Vai não ser tenho dúvida. Antes? Ah, não sei, é Corinthians que está na final, né? Eles arrumaram um julgamento semana que vem. Se fala hoje que ele pode tomar até 12 jogos. Muito evidente. Se arrumar fica muito evidente. Eu não acredito, não. Isso eu não acredito, não. Ah, o jogo da volta é só dia 17. Hoje são 27. Em 20 dias não vai ter o julgamento? Eu duvido que não vai. Tá tendo. O julgamento tá demorando uma semana e meia, duas. Deve ter o julgamento. Vai ter o julgamento. É. Pode ter certeza. E ele vai tomar um gancho legal. Porque ali... vai tomar um gancho maior que ele deu no Mike. É. Aí entra... mas aí entra o efeito suspensivo. Não, tudo bem. No segundo jogo o Sassá tá dentro. É, tomara que ele jogue. Porque ele é muito... ontem ele entrou muito bem. Ah. Entrou bem e entrou mal na briga que não era dele. Quer dizer, era dele, era o jogador do Cruzeiro, mas não precisava. O Sassá foi nada inteligente. Ele não foi nada inteligente. Correndo o risco, perdeu o dente de ouro dele. Ele foi defender uma causa perdida, não. Uma causa já vencida. Não precisava. O mais importante era a classificação. Está na final. É, o mais importante. Vamos pedir desculpa, retratação. Deixa eu pedir a Júnior para colocar para nós aí o banco 100% digital, que na semana passada inteirou 1 milhão de correntistas. 1 milhão de correntistas. Banco 100% digital. Júnior, por favor. Táxi mudou, hospedagem mudou, TV mudou, tudo mudou, seu banco também. Banco Inter, mudar é evoluir. Acho que não. Muito bem. Olha, meu amigo, se você tem um evento, você quer registrar um evento, você quer guardar eternamente esse evento, quer participar com os familiares, amigos, o mundo inteiro, você tem que lembrar de eLive. transmissõeselive@gmail.com. É live. Você pode colocar nas redes antissociais, você pode colocar palestra empresarial, educativa, esportiva, festa de fim de ano, formatura, casamento, aniversário de 15 anos, o que você quiser. O que você quiser. transmissõeselive@gmail.com, telefone 31 é o código estadual. 99357-6880 é o telefone, 99357-6880. É live, é fácil. BMG é o seu, é o nosso banco. Consignado é com o BMG. Olha, você não pode deixar de usar o empréstimo consignado. É com o BMG. Marieta também está na era digital. Marieta, sanduíches leves e sucos no Diamond, no BH Shopping, no Pátio Savassi. Marieta, a melhor para a sua saúde. E você pode conseguir os produtos Marieta com a mesma qualidade, a mesmíssima qualidade que você conhece do Diamond, do BH Shopping, do Pátio Savassi. Você pode ter em Marieta através também do iFood. Você vai para o aplicativo iFood, clica no Spoon Rocket, abre a tela de Marieta, você faz o seu pedido. Escolhe no cardápio, faça o pedido. Você tem que colocar o endereço completo de onde você está, onde você quer que chegue o pedido. Endereço completo e com o CEP. O CEP é fundamental. O CEP é fundamental. Marieta, a melhor para a sua saúde. Eu quero abraçar também o Renato de Jaque Pneus. Aquelas ofertas que vocês têm visto aqui conosco, elas continuam. Confirmei com ele. Jaque Pneus na Pedro II, 5.038. Pneus novos e pneus reformados. Jaque Pneus. Um abraço meu amigo Danilo, com quem eu conversei hoje. Danilo está lá em Pinhuí, no Posto Funil. Ô Afonso, estou vendo o programa aqui, imagem maravilhosa, já botei no posto propaganda do programa. Falou, ah, obrigado. Propaganda, porque aqui fica muita gente querendo saber de São Paulo. Aí botei propaganda do programa. Como é que chega? Pelo YouTube. No YouTube, meu amigo, você coloca BH News, pronto. BH News, clicou, abre. Abre a tela com a TV, você clica lá no ao vivo e vê o nosso programa em tempo real, online, ao vivo. Se você quiser ver mais tarde, em casa, tranquilo, onde você estiver, aí você pode colocar também no YouTube BH Esportes. BH Esportes, Afonso Alberto também dá, e é live também você vê, ok? Então não tem como você deixar de ver o nosso programa. Vê o programa do Carinho dali também, ó. É, o programa do Cruzeiro que às 22h30 vem aqui com mais Cruzeiro para você, com mais decisão da Copa do Brasil. Decisão não, para mim, né? Eu falei que a decisão foi ontem no Mineirão. E vou bater na tecla. Saiu ontem o campeão da Copa do Brasil. Mas vamos virar o chip para o Campeonato Brasileiro? Mais alguma coisa da Copa do Brasil, Eduardo? O VAR ontem não foi necessário, foi tranquilo. É, parece que em Itaquera também não foi, não precisou, então. O sorteio foi meio, viu, que maneiro? Eu preferia o Daronco do VAR no campo ontem, mas o Wagner... Gente, o sorteio foi igual todos os sorteios. Não, o sorteio de Corinthians, você está falando Corinthians Cruzeiro? Corinthians Cruzeiro? É. Ah, não, acho que o sorteio tá legal agora. Tinha treinador, os treinadores... O sorteio foi igual todo sorteio, sorteou o Corinthians e pronto. Antigamente, o Luiz está falando... Porque ele sabe da história. Ele é macaco velho, de sorteio na CBF. Sorteio ele sempre foi dirigido. Isso é babagem. Agora contra o Atlético Paranaense, o Cruzeiro ganhou o sorteio. Contra o Santos ganhou o sorteio. Contra o Palmeiras ganhou o sorteio. Aí o Corinthians ganhou, foi roubado. Mas Eduardo, no passado, o que eu estou dizendo, o Luiz está dizendo, é que ele está calejado. O congelador, tá calejado. O cara tirava só a geladinha. Está calejado. Sorteio lá era... fria. Era, gente. Era fria, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe disso. Mas devia ser uma cerimônia mais bonita. E tem muito treinador, não estou dizendo que é o caso do Mano Menezes nem do Jair Ventura. Tem muito treinador que prefere jogar a primeira partida em casa, tanto Copa do Brasil como Libertadores, e a segunda na Copa do Adversário. Não tem? Não sei, eu não conheço ninguém. Eu já conversei com um treinador que prefere. O Leão era um deles. Eu comecei, o William era um deles. Preferia jogar primeiro em casa. Ele já ia para casa do Adversário sabendo o que ele precisava fazer. O que ele precisava fazer. O importante é ganhar a primeira. Por quê? Se ele joga a segunda, ele não sabe o que ele tem que fazer aqui? Por quê? Tem um bom resultado bom no primeiro jogo. Ele joga a primeira fora, ele já sabe o que tem que fazer na segunda também. Não. Se você jogar essa justificativa, eu não entendi. Para definir, matar lá. Não, mas a justificativa dele que eu não entendi. Não trazer pra cá, não. Eu vou te apresentar treinadores que gostam de jogar primeiro. Não, tô falando a justificativa do Leão que não me convenceu. Eu prefiro jogar a segunda fora porque eu já sei que eu tenho que fazer. Ué, mas ele sabe também quando ele joga a segunda em casa? Ah, ele sabe, mas sabe menos. Sabe mesmo. Sabe mesmo. Ele vai com o time completo, inteiro, que não é o caso do Cruzeiro agora. Vai com o time completo, inteiro. Pode perder para a segunda. Pode acontecer tropeço, contusões, cartões. Ah, mas jogar aqui fora é a mesma coisa, entendeu, gente? Então, o reverter é muito complicado. Se ele joga em casa, não vai acontecer contusão. Ah, mas a justificativa dele não entra na minha cabeça. Não vou ficar, mas eu respeito a decisão do Leão. A opinião dele eu respeito, eu não entendi a justificativa. É só isso. É gosto, é gosto. Cada um gosta de uma coisa. Eu prefiro jogar a segunda fora porque eu já sei que eu tenho que fazer. Uai. E tem muito torcedor, mas não é pouco não, muito que prefere a primeira em casa. Eu prefiro que ganhe a primeira bem. Pra cá, bom. Pra ganhar, aí já tem que administrar o segundo, teoricamente segurar o primeiro resultado. Teoricamente. Se você empata ou perde o primeiro jogo, o segundo fora de casa é complicado pra caramba. Isso é outra história. O segredo do mata-mata é ir bem no primeiro jogo. Mas não é? Simples. Pois é, eu também penso bem no primeiro jogo. Então, por isso talvez seja... Na história do futebol, poucos conseguiram reverter bem o resultado legal do primeiro jogo. Por isso talvez seja a preferência do primeiro em casa. Ah, é uma justificativa. Então, agora não adianta... Mas se o segredo é o primeiro jogo, então está mais do que justificado. Não, mas você não entendeu, o que eu não entendi foi a justificativa do Leão. Leão, por que você prefere decidir fora de casa? Ah, porque eu já sei o que eu tenho que fazer. É. Se ele jogar a primeira fora de casa, ele não sabe o que ele tem que fazer em casa. Ele tem que fazer com um grande resultado em casa, porque ele faz igual o Cruzeiro. Teve um grande resultado lá, sabia o que tinha que fazer aqui. E se tivesse um resultado ruim, ele teve um péssimo resultado contra o Boca Juniors. Ele sabe o que ele tem que fazer aqui. O problema está decidido. O problema é meter uns 3 no Corinthians aqui e tentar segurar o empate lá, está classificado, está resolvido. Ô, gente, vencer paulista não tem nada melhor, porque eles acham que são reis da cocada preta, e não são. Não são. Não são. Já foi o tempo que o futebol de São Paulo, dentro das 4 linhas, não estou falando fora, não. Estou falando de publicidade, de armação, de organização. São Paulo é o primeiro mundo, capital... interior ao segundo mundo, São Paulo, depois vem Rio, aí depois vem Minas e São Paulo. Agora, futebol dentro das 4 linhas já foi. Já foi. Até porque, ó, 2012, Atlético vice-campeão brasileiro. 2013, Cruzeiro campeão brasileiro, Atlético campeão da Libertadores. 2014, Cruzeiro campeão brasileiro, Atlético campeão da Copa do Brasil, da Recopa. E os dois fizeram a final da Copa do Brasil. 2015, Atlético vice-campeão brasileiro. 2016, Atlético vice-campeão da Copa do Brasil. 2017, Cruzeiro campeão da Copa do Brasil. 2018, Cruzeiro já está na final da Copa do Brasil. Então, Minas Gerais... E nesse salto que você está dando aí, de ano para ano, tem um Grêmio. Isso que eu ia acrescentar. Tem um Grêmio. 2016, campeão da Copa do Brasil. 17, campeão da Libertadores. 18 está indo. É claro que tem aí São Paulo no meio. Porque o Palmeiras ganhou, o Corinthians ganhou. Também foi. Mas o Rio... O Rio já era. O Rio é o Fluminense campeão lá em 2012, o Flamengo campeão em 2013 e... Mas até em termos de lá pra cá tá só no cheirinho. Até em termos de imprensa... O Vasco, então... O Rio encolheu bastante. Olha lá, a preocupação do vascaíno. Em São Paulo, porque tem uma mídia muito grande, de repercussão no Brasil inteiro. De mídia, é outra história. Mídia, os caras têm programa de rede nacional. A manga da camisa do Flamengo vale mais que o uniforme todo de atleta. Isso aí, o mundo comercial, a publicidade, o publicitário em São Paulo, capital, é o primeiro. São Paulo interior é o segundo. Depois vem o Rio, aí depois você coloca Minas, Rio Grande do Sul, aí você primeiro é São Paulo, segundo é interior de São Paulo. Primeiro eu falei, você falou, terceiro Rio de Janeiro. Primeiro São Paulo, segundo interior de São Paulo. Depois Rio de Janeiro, aí vem... Mas isso já de muito tempo. Tudo, né? Deixa eu colocar aqui um WhatsApp para nós no ar, por favor, Júnior, coloca para nós o WhatsApp aí, vamos lá. Olá, boa noite. Afonso e os demais aí do programa de hoje. Meu nome é Lucas Barbosa, do bairro Serra. Eu queria dar meu comentário e, na verdade, eu concordar com o Afonso Alberto. O Cruzeiro é líder em São Paulo, em Belo Horizonte, em São Paulo, no segundo jogo. O time do Corinthians é uma URT piorada. muito fraco. O Cruzeiro vai ser hexa fácil, fácil. O negócio é o seguinte, eu queria dar, já que eu sou frequentador assíduo do programa, assisto todos os dias, telespectador assíduo, queria fazer uma crítica construtiva pro programa. Ó, Afonso Alberto, você tá igual o Faustão, cara. Você não deixa ninguém falar, os comentaristas dão spam no comentário dele e você não deixa ele concluir. É só isso, dá espaço mais pros comentaristas. Cada um tem sua opinião, direitos iguais. É isso, abraço, boa noite, parabéns pelo programa. Concordo, Lucas, concordo, você não concorda? Muito obrigado, é concordo, aí, muito obrigado, meu amigo. Lucas, obrigado, Lucas. Só a conta bancária. Lucas. É. Ô Lucas, vocês não sabem o maior elogio aqui que você me fez agora. Nós vamos cortar. Eu gostaria de parecer com o Faustão na conta bancária, inclusive. Na conta bancária. Agora, o programa do Faustão lá na Globo deve ter o quê? Uns 30 anos, né? 25, 30 anos, né? Aqui então, tem... O BH Sport tem 25 anos. Agora você acha que se o Faustão abrisse para os outros falar, e se eu abrisse, eu teria 25 anos de programa? O Faustão teria 30 de programa? Não iria durar um ano e meio. Não iria durar nada. Então, você me fez um baita elogio. Continue participando conosco, viu, Lucas? A sua participação é sensacional. A crítica, igual você fez aí, é construtiva. Eu estou brincando aqui, mas ela me vale como elogio também. A comparação que você fez para mim foi muito boa, porque eu tive o prazer de trabalhar ao lado do Faustão, Fausto Silva, como repórter de rádio. Eu trabalhava, na época, pela Itatiaia e ele trabalhava pela Globo. A gente fez seleção brasileira junto, depois eu na Capital, ele na Globo. Qual falou mais? A gente cobriu... Não, o Faustão era muito tímido. Ele era muito tímido. Ele ficava com receio de chegar perto do treinador. Na Toca da Raposa contra ele, Santana, Afonso, vão comigo. Você conhece o Telê, vão. Olha quem é que eu tô chamando de tímido. Agora Faustão, imagina... Uma pessoa extremamente educada, sensacional. Como repórter esportivo. Agora tem muito tempo que eu não falo com ele. Não. Imagina você e o Faustão de repórter. O narrador não ia ter narração do jogo. Porque você não está puxando para a roda. Você não está puxando para a roda um que foi meu professor, Denis Menezes, que está aí. Boa, Washington Rodrigues, o Apolinho. Paulo Roberto Pinto Coelho, que está lá em cima. Dirceu de Araújo Pereira, que está lá em cima. Você não está puxando para a roda. Você não está puxando, nem pode puxar esses, né? Né? Que você não quer que eles te puxem também, né? Não, fica em paz, fica com Deus. Aqui, gente, tem mais WhatsApp, daqui a pouquinho eu vou colocar mais um. Mas o Cruzeiro vai agora a São Paulo. E o Filipão falou com os reservas do Cruzeiro. Domingo vocês vão lá, Filipão, eles vão lá e vão de novo dar uma sapecada em vocês. Esse jogo que o Palmeiras deverá estar com o time titular completo, porque o Palmeiras quer ser campeão brasileiro e o Cruzeiro com reserva. Aí é um jogo diferente. Eu acho que se o Cruzeiro for com o time em reserva e o Palmeiras com o titular, aí o Palmeiras é favorito, muito favorito. É verdade. O Palmeiras está levando o Campeonato Brasileiro a sério. Ele tem uma vantagem, inclusive na Libertadores, de 2-0, que ele trouxe de Santiago. Que ele tem o Cruzeiro no Pacaembu, ele tem o Colo-Colo no meio de semana e ele tem o Clássico com São Paulo. Mas ele vai poupar com o Colo-Colo. Mas é briga de líder. Mas eu não sei, pela entrevista do Filipão, não sei se vai poupar contra o Colo-Colo. Eu não sei nem se o titular joga com o Cruzeiro. Eu fiquei na dúvida. O Filipão falou que vai seguir o prognóstico. Não é aquele negócio de jogar duas, sai, entra o outro. Joga duas, sai, entra o outro. E ele falou que vai fazer exatamente como tem feito nas vésperas de jogos de Libertadores. E ele sempre tem colocado time reserva. Então pode ser um choque de reserva aí, Cruzeiro contra o Palmeiras. Só que o reserva do Palmeiras está fazendo um grande campeonato. Eu não sei se reserva, Eduardo, porque ele disse assim. Você vai lembrar, ele disse assim: vocês precisam perceber mais. Não, mas foi em outro ponto da entrevista. Essa resposta. Coloco dois jogadores. Essa resposta foi sobre a pergunta do Marcos Rocha e do Mike. Mas não é essa a resposta. Estou falando sobre o time que vai entrar em campo no final de semana. Quem jogou dois já vai tirar. Aí ele falou que ele vai repetir o que tem feito nas vésperas de jogos de Libertadores. E nas vésperas de jogos de Libertadores, o Palmeiras tem jogado com o time reserva. Então pode ser que entre com o time reserva. Só que o time reserva do Palmeiras tem rendido melhor que o do Cruzeiro. Tem feito um bom campeonato brasileiro, tanto que o Palmeiras está brigando pelo título. Então, eu acho que o Palmeiras vai dar uma atenção. Ele pode entrar com um time misto. O Palmeiras está a um ponto do líder. E no final de semana seguinte, aliás, eu não sei nem se não é no final de semana, né? O jogo é sexta, a rodada vai ser na sexta e no sábado, né? Porque tem eleição no domingo. Então, o jogo contra o São Paulo, não sei se é sábado ou sexta, mas é um jogo contra um jogo de líder. Então, não sei se o Palmeiras vai poupar time contra o São Paulo. Acho que vai com força máxima, até porque já vai ter passado o jogo da Libertadores. E o Palmeiras é um dos favoritos para levar esse brasileiro. Né? Já saiu fora da Copa do Brasil. Ele tem duas competições agora. E está muito bem nas duas. Nas duas, tá? O brasileiro e o Libertadores. E o Cruzeiro segue com 3, vai seguir com o brasileiro de lado, jogando por resultado, se ganhar bem, se não ganhar, amém. E focando na Copa do Brasil e Libertadores, porque está dando certo. E vai ter que reverter um placar dificílimo na quinta-feira contra o Boca. O jogo vai ser difícil, mas ganhou um grande reforço com o Dedé. Você entrou nisso aí agora, no Dedé. Porque eu disse aqui, no dia seguinte, após o Cruzeiro e Boca lá e a expulsão do Dedé, que o Cruzeiro tinha uma maneira de conseguir a liberação do Dedé. E que eu acharia que se a Comebol fizesse, estaria fazendo uma maneira legal. Ou seja, antecipar o julgamento do Dedé. Porque ele seria absolvido, não tenho nenhuma dúvida, pela repercussão que deu no mundo inteiro, ele seria absolvido e jogaria tranquilo, porque absolvido não tem punição, não tem automático. Mas a Comebol decidiu com o seu departamento jurídico, seus juízes, advogados, de uma maneira diferente. Ao contrário do que muita gente fala, anulou a expulsão, anulou o cartão vermelho, não tem nada disso. A decisão da Comebol foi exatamente não deixar, ou aí você pode usar o termo, anular os efeitos do cartão vermelho. Ou seja, o primeiro, a automática. Isso a Comebol tirou. E eu disse aqui, o Eduardo até concordou comigo, né, que se ela fizesse isso sem julgamento, sem nada, ela iria abrir um grande precedente para o futuro. Ontem eu estava no Mineirão, no Twitter aqui, eu vi o Twitter do vice-presidente do Atlético. Claro que são rivais, tem tudo isso. Ele disse que a Comebol deu um tiro no pé, e ele como advogado, jurista que ele é, que abriu um baita precedente. Eu não estava contra o Dedé julgar, não. A maneira como foi decidido, um baita precedente no caminho da Libertadores e das competições da Comebol. Eu não sei até que ponto, mas o mais importante é que o Dedé joga, né? O mais importante. Eu acho que a decisão foi... É uma decisão polêmica, mas acho que foi correta. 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 E em palavras claras, ela anulou o cartão vermelho do Dedé. E é característica do lance. Não, não anulou o cartão vermelho, porque a expulsão continua. O Dedé vai ser julgado pela Comebol. Não tem anulação. O Dedé vai ser julgado pela Comebol. Se ele for condenado, ele toma gancho. Mas não vai ser... Mas vai ser julgado. Então não tem anulação de expulsão. Se tivesse anulação de expulsão, não tinha julgamento. Vocês vão ver o Dedé ser julgado. É evidente que numa próxima expulsão aí vão querer tirar um partido disso aí, né? Qualquer expulsão agora na Libertadores aí, os dirigentes vão entrar lá na Comebol também para anular isso, para... É lógico que é um precedente. Bom, mas não interessa. Mas o lance foi muito claro, né? Uma coisa é um lance de expulsão, outra coisa é que é lance do interessa Dedé. Que o Dedé, como o Eduardo disse, tem um grande reforço, porque o Dedé está jogando muito. Joga muito. Joga muito. É o melhor zagueiro em atividade no futebol aí. Aquela bola do Felipe Melo estava mais pro Felipe Melo do que pro Dedé, né? Mas faltou alguém para estar escorando ali também, né? Da cabeçada. Bom, a gente vai então pegar também, seguindo no Campeonato Brasileiro, eu quero dar um recado para você. Eu falei que o Danilo está vendo o nosso programa lá no Poço Funil, mas tem aqui o Poço São Pedro, na Niquirino 918, 24 horas aberto, posto policial lá dentro aberto 24 horas, preço é o melhor que tem, em todo tipo de combustível, é o preço melhor, qualidade também, e o garrafão de água mineral Ingai e Igarapé. 20 litros para você levar para onde você quiser, sempre pelo melhor preço. Um abraço para o doutor Adriano de Silva, de advocacia, agora também advocacia empresarial. Grande abraço para o doutor Adriano e toda a equipe de Silva Advocacia. Um abraço para os doutores Sérgio e Robson, no direito aí é de Silva Advocacia, 3212-2832, telefone do doutor Adriano. Agora o doutor Robson, o doutor Sérgio, direito de trânsito, se você tem problema com... O trânsito está pagando multa que você acha que é indevida ou está pontuando para baixo na carteira, ligue 3222-6755, 3222-6755. Fábrica de móveis assépticos, móveis hospitalares para vender ou alugar, 33731133. Um abraço para meus amigos Antônio e o filho dele, o Evandro. Um grande abraço para Fauler também, pessoal da Fauler, Fábrica de Móveis Assépticos e Fauler, 33731133. Um abraço para o Wallace de Pedrinho Baterias. Bateria acabou? Não insista. 3429.000 é o telefone. 3429.000. Bateria nova, um ano de garantia, maquininha para fazer o pagamento do jeito que você pode, e o motoqueiro leva a bateria onde o seu carro estiver. 3429.000. 3429.000. Pedrinho Baterias. E um abraço para o Renato e o Chiquinho no Centro Automotivo Novo de Novo. Centro Automotivo Novo de Novo é o seu carro literalmente novo de novo. Vamos colocar mais um WhatsApp na parada aí, por favor, Júnior. Boa noite, BH Esporte. O Cruzeiro é favorito na Libertadores contra o Boca? Eu acho que sim. Se parar de tomar gol no Mineirão, que é o jogo perigoso contra o Boca aqui, que é o jogo que o Cruzeiro toma gol todos os jogos. Se o Mano fazer um esquema que a zaga não só foi gol, o Boca Juniors vai tomar uns 3-0 aqui no Mineirão ou mais. Porque oportunidade todo jogo que o Cruzeiro tem. 1, 2, 3, 4. Só que chegou Rafinha na frente, perde um gol. O outro meio de campo, Robinho, chega na frente do gol, quer tocar pro lado. Se ele for mais decisivo, essa chance que cria, todo jogo ele cria 4, 5 chances de gol, mas perde, viu? Fica um abraço pra vocês aí, boa noite. Eu gosto muito do comentário do Eduardo Pons, viu? Boa noite pra vocês. Pô, parece que é vento isso, né? Boa noite, cara. Boa noite, um abraço pra você, obrigado pela sua participação. É, porque eu tô lendo aqui a nota oficial da Comebola, fala que anulou os efeitos jurídicos da expulsão do Dedé. Isso aí, exatamente isso. É isso, os efeitos jurídicos da expulsão do Dedé. Exatamente o que eu falei. Então não vai ter julgamento. Então não vai ter julgamento. Se anulou os efeitos jurídicos... Não tem julgamento. Aqui, não tem mais julgamento. Os efeitos jurídicos imediatos. Gente, vamos esperar para ver o que vai. É, vamos esperar. O fato é, o bom é o Dedé julgar. Ele foi expulso. É. E toda expulsão tem um julgamento. Não, o jogador do São Lourenço em 2014 também foi anulado e não teve julgamento nenhum. É, pela nota que o Eduardo leu ali, é, não vai ter julgamento. Mas então eu vou dizer o seguinte, vou repetir. Quem fala que anulou a expulsão, está errado. Não anulou a expulsão. Os efeitos jurídicos. Primeiro, como é que se anula uma expulsão se o cara já foi expulso? Não tem jeito. Chamar ele para o jogo de novo? Não tem jeito. Você anular os efeitos jurídicos é outra história. É o que está dizendo a nota. É, resumindo, é tudo a mesma coisa. É isso que eu falei. É. O importante é que o Dedé está liberado para jogar. É tudo a mesma coisa. Cabe recurso? Anulou a expulsão. Deve caber recurso, alguma coisa, mas o Dedé vai jogar a próxima partida aí, agora, semana que vem. Ele vai estar em campo contra o Boca. Eu não sei. Eu entendi o que você falou. Se eu anular a expulsão, ele tinha que ter jogado mais 26 minutos. Eu entendi. Ele tinha que ter jogado mais 26 minutos. Eu entendi o que você falou. Eles anularam a... Então vamos... Eles anularam a punição. É isso que eu quero dizer. É isso. Traduzindo, é isso aí. Vamos começar pelo... Porque senão ele tinha que jogar mais 26 minutos. É de voltar o jogo. E o Cruzeiro tomou o segundo... Jogar mais 26. O Cruzeiro tomou o segundo gol exatamente pela expulsão. É, tomou sem... Exatamente pela expulsão. Eu tomou o segundo. Então não teve expulsão nenhuma anulada. Foi anulada a suspensão, ponto. A Comebol anulou a suspensão automática. Ele foi expulso 26 minutos, faltaram quanto? 25? É, faltava 20. Ele foi expulso, ficou fora 26 minutos, o Cruzeiro tomou o segundo gol. Então ele foi expulso 26 minutos. É, foi o que foi anulado foi a suspensão. A suspensão que está anulada. Por isso que fala os efeitos jurídicos, porque o efeito jurídico é a suspensão. Exatamente. A Comebol não fala também que anulou a expulsão, nem que anulou o cartão vermelho. Ela fala que anulou os efeitos jurídicos, ou seja, ela anulou a automática. Exatamente, é isso aí. Não vai ter julgamento, mas o vermelho não tem como voltar atrás. É, isso aí eu quero ver lá na frente. O Eduardo, o Atlético tem um jogo extremamente... Não, antes do Atlético, vamos falar alguns minutinhos, rapidinho, do jogo de sábado à noite. Corinthians e América. Jogo bom, hein? O Corinthians vai jogar com o time titular. Tem que jogar, né? O titular não joga meio de semana que vem. E o Corinthians tem que pontuar e o América também. Jogo bom. É briga direta, né? É. Corinthians e América estão pertinho. O América tem que se virar agora. Não interessa se é Corinthians, se é Palmeiras. Ele tem que fazer ponto, tem que ganhar jogo. Tem que fazer o que fez o São Paulo. É, tem que ganhar. Encarou o líder. Travou o líder. É. Entendeu? Porque agora entramos no funil, né? Entramos na reta mais perigosa do Campeonato Brasileiro, que onde ou vai para frente ou morre. Se o América vencer o Corinthians, ele vai a 34 pontos. Exatamente a mesma pontuação do Corinthians. Não passa por conta de saldo. O Corinthians tem 5 positivo, o América 5 negativo. Ele não vai fazer 5 a 0 no Corinthians. Mas 1 a 0 ali deixa o América... Tá bom demais. O América precisa de mais 5 vitórias. Ele tem que aproveitar os jogos em Belo Horizonte. Em Belo Horizonte. É mais fácil vender aqui. Com Paris, não a torcida não. É porque ele está acostumado ali com o campo. E esse jogo ele tem que tentar... de qualquer forma pontuar. A América não pode perder, deixar de pontuar em Belo Horizonte e partir para cima do Corinthians, prontar a correria. O América está só no Campeonato Brasileiro e é um confronto direto. Se o Corinthians vence, ele escapa. Ele abre 6. Eu não acho um empate ruim também não, mas a vitória é o ideal, até porque é um confronto direto. É sábado, que horas? 19 horas. 19? Vou olhar aqui agora. Aqui. 19 horas. 19 horas. Sábado. Torcedor do Cruzeiro, é uma grande chance para você começar a ensaiar. Vai lá, com Independência. Você ensaiar, vaiar o Corinthians. Você ensaiar, vaiar, pressionado lá de fora o Corinthians. Vai lá ver esse jogo. O Mano Menezes vai estar lá, se botar 60. Se você vier, eu acho que o Mano Menezes deveria levar a equipe do Cruzeiro inteira. A equipe do Cruzeiro inteira para esse jogo. Não vai levar porque está lá em São Paulo, né? Está lá em São Paulo. Mas o torcedor do Cruzeiro deveria lá ensaiar. Como vaiar o Corinthians? Como desestabilizar o time do Corinthians? Eu acho que deveria ir. Ele tem um preço especial, com vaia e sem vaia. No ingresso. Ô, gente, e o Atlético? A gente tem o Sport, que vem de Milton Mendes. Tem que se virar nos 30. Novo treinador. Ele é um treinador... Gosta de trabalhar de terno, imponente. Meio matemático, gosta de trabalhar de terno, polêmico também. É um bom treinador, mas ele está pegando um time que está no desespero. E o Thiago Largue está treinando, semana cheia, treinando o seu time. Não tem uma definição de quem vai jogar, mas com certeza Tomás Andrade está de fora, mesmo porque não está nem treinando, está com problema no departamento médico. Mas o que altera? Ele vai alterando o time, né? Vai mexendo. O Thiago Largue também. Hoje é aniversário dele. Do Thiago Largue, faz 38 anos. Hoje. Parabéns, Thiago. Sucesso, felicidade. Você tem um futuro brilhante pela frente, na minha opinião. E aniversário complicado, né? Cheio de dor de cabeça. Porque não tá fácil arrumar esse time do Atlético. Você pega ali. O Cazares vai jogar porque não tem outro. Porque os reservas não estão jogando nada também, nem treinando bem estão. O Fábio Santos teve um problema no tornozelo, pode ficar fora. E não é desfalque, né? Ouvi a notícia de que ele está tudo bem, mas uma pena, né? Porque a maioria quer ele fora. Então seria uma ótima o Hulk entrar, porque o Hulk é a solução de todos os problemas do Atlético. Tô sendo irônico. O Fábio Santos está mal, o Emerson está mal, o Maidana caiu de produção, o Cazares está mal, o Ricardo Oliveira está mal, o Xará está mal. Os jogadores que jogam ali na meia abertos, os reservas. Terans entrou mal em todas. Não acrescentou nada. O Natan teve nada. 4 jogos, não mostrou nada. Leandrinho, ninguém sabe. Esse menino aí que criou o problema, o Tomás. Edinho, nada. Tomás Andrade tem sido melhorzinho quando entra. Então, o que é que o Edilson? O que o Thiago quem? Denilson. Denilson. Denilson é outro, que quando entra também não arruma nada. O que o Thiago Largue pode fazer? Se o Ricardo Oliveira não jogar, vai jogar o Denilson, o grande Denilson. O Atlético deu 5 anos para ele de contrato. Se o Xará, que está mal, não joga, vai jogar quem? O Davi Terans, que arrebentou quando entrou, né? Foi muito bem. O tal Leandrinho. Não tem muita opção, se tira o Cazares, que é o armador, vai pôr quem para armar? O Natan, que quando ele jogou 4 jogos já pediram para ele sair? A situação do Thiago Largue não é fácil. Tem essa questão da renovação do Adilson, que querendo ou não mexe com a cabeça do jogador. Ele não sabe o futuro dele. O Maidana, se o Thiago Largue tirar o Maidana, volta o Gabriel, que há um mês ninguém queria mais o Gabriel. Tem que ser... Então, gente, o problema do Atlético não é só treinador. O problema do Atlético é uma feijoada ali. Tem um caldeirão de feijoada e lá você põe um pouco de treinador, um pouco de jogador, um pouco de diretoria, mistura e tá pronto. Esse é o problema do Atlético. Não vai contratar agora, não vai. Você sabe qual que é a minha preocupação? O Atlético tem hoje um time que está aos trancos e barrancos e graças ao treinador esses trancos tá e entre os... O treinador está contribuindo muito para levar, porque ele tem todas as dificuldades do mundo, ele continua com todas as dificuldades do mundo no que diz respeito a elenco, não tem como mudar e ele está em sexto lugar. Mas essa é uma opinião que eu concordo com você, mas que a gente está num universo de 5%. Porque o universo de 95% tem certeza que o Atlético está na situação por culpa do treinador. Eu acho que é um grande erro. O time é ruim, o elenco é pior, a diretoria contratou mal. Não pode ser culpado o treinador. A cabeça do torcedor. Que também errou muito. É o treinador que está errado. Então eu vou inverter para o torcedor. O Atlético está nessa situação não por culpa do treinador, por responsabilidade do treinador. Sexto lugar. Porque se não fosse treinador, poderia estar em 15º. Nenhum treinador vai arrebentar esse time da 17º, sexto. Quem pensa como você, e que eu acompanho, é o Zé Elias, que é comentarista da ESPN, foi jogador. Eu estava assistindo um programa que eles estavam falando sobre Mano Menezes e Renato Gaúcho. E discutindo qual o melhor, qual faz o melhor trabalho. A hora que chegou no Zé Elias, perguntaram qual faz o melhor trabalho. Ele falou, Thiago Largue. Ele falou que você... Com o que tem? Porque o Thiago Largue não tem o que o Mano e o Renato Gaúcho tem. O Thiago Largue tem 6 meses de trabalho. O Thiago Largue já montou 2 times. O Thiago Largue tem um monte de jogador que não dá resposta. E o time dele está... na vaga da Libertadores. E ó, o Thiago Largue vai seguir. Mas tá errando, a gente não tá aqui dizendo que ele não tá errando. Ele vai seguir, vai conseguir levar o Atlético além do que a gente espera, corrigindo os erros que ele tem e o time. Agora, Thiago Largue, abra o teu olho. Exija realmente função de técnico e peça. Porque se você for com esse elenco pro ano que vem, todo mundo tem contrato de 5 anos. Todo mundo tem contrato de 5 anos, então você vai repetir tudo o ano que vem. E por falar em contrato, o Adilson está querendo 3 e o Atlético oferecendo 2. E deu 5. Deu 4 pro Luan, 5 pro Denilson, 5 pro Edinho. E mais dois pro Ricardo Oliveira. 2 pro Ricardo Oliveira. Da Adilson, não? Mas o Ricardo Oliveira vai terminar com 40. Quanto tempo deu pro Ricardo Oliveira? Deu 2 anos. Para ser auxiliar técnico depois, o ano que vem. Luiz Carlos, obrigado. Quem é o melhor jogador do Atlético hoje? O melhor jogador do Atlético hoje? Leonardo Silva. Melhor jogador do Atlético é o melhor, disparado o melhor jogador do Atlético. É o Leonardo Silva. Obrigado, presidente. Um abraço. Obrigado, até Eduardo. A próxima. Valeu. Telespectador, amigo, muito obrigado pela sua companhia mais uma vez. Continue com a gente, hein? Muito obrigado por estar sempre com a gente aí. Amanhã, se Deus quiser, ele há de querer. A nós aqui outra vez, com o BH Esportes, o programa que você mais vê e mais gosta. E amanhã tem... A BH News traz aqui o candidato por Minas ao Senado, Diniz Pinheiro. A partir de 21 horas, ele vai estar aqui conversando com os profissionais da BH News e com você pelo WhatsApp, você já está acostumado. Obrigado, Júnior, Eduardo, Gil e Vander. Um grande abraço a todos. Tchau.